gente, tudo bem? Hoje eu vou estar fazendo um vídeo trollando gente, colocando negócio de Zawardo aqui do Voice Mod. Não vai estar aparecendo porque eu tô gravando na tela do Discord. Então eu vou estar colocando o mouse aleatoriamente, mas tudo bem. Olha aqui, ó. Eu não sei se deu pra ouvir, mas... Vamos lá. Eu também posso mudar minhas vozes, mas... melhor não testar, não. Senão vai dar ruim pro meu lado. Mas vamos lá. Vamos ver o que a gente vai... Mano, tô com medo do caramba aqui. Eu já tentei no Universal Time, mas... Meu Deus, eu também tentei no Dream Forward aqui, só que tem muita gente que não tá mutada, então vai ser um pouquinho mais difícil, sabe? Não sei se vai dar certo isso aqui, sabe? Será que eu tento lá de novo? É um que dá, né? Deixa eu ver se... no Team X eu acho que vai dar. Vamos ver... Jogando um... Iremos lá. Uai, por que não? Uma conversa não será. Vamos lá. Porra. Mano, deu muito certo isso, mano. O cara ficou, mano, aqui. Meu Deus, velho. Ainda bem que o cara não vai me denunciar, não. Eu acho que ele não conseguiu memorizar meu nome, não. Jogando dois, será que eu tenho? Eu tenho duas pessoas lá, melhor eu com uma pessoa, senão os caras... Vamos tentar. Amanhã. Eu falei palavrão. Vamos lá! Nada de grupo bom pra eu entrar. Só o xixi, só que ninguém percebe. Eu sempre saio quando as pessoas percebem. É meio ruim, mas tudo bem. Achar que foi útil. Tá. Se quiser VIP. Meu Deus. Iríamos lá. Vamos tentar em outra? Bora! Agora no server Garingo. Gari. Tem muita gente numa calça. Tipo, 11. Ai. Por que não tentar? Vamos lá de novo. Ninguém percebe. Então, gente, eu vou parando por aqui, porque é capaz de eu me ferrar muito aqui. Então, também, meu Deus, 7 da manhã. Então, por isso que eu tô falando meio baixo, assim. Então, falou aí, gente. Só vou desligar meu gravador e vou sair. Falou aí.